destino, Feira de São Telmo. Pagando o cartão, você tem que abastecer. Abastecemos no metrô, você anda no metrô, no ônibus. Esse cartão aqui. Era aos domingos. Primeira galeria. Variadas produtos. Muito bacana. Tem de tudo, tem antiguidades, muita roupa, utensílios, objetos, arte. Aos domingos, até às 16 horas. Que lindo.